Sejam todos bem-vindos. Nosso segundo vídeo de apoio às nossas disciplinas de História e Filosofia das Ciências Naturais da Universidade Federal da Paraíba. Todos são bem-vindos. Nosso conteúdo está aberto a todo aquele que queira buscar conhecimento e desenvolver senso crítico. Bem, estamos aqui de volta à nossa Biblioteca Nacional da República Tcheca, também chamada de Biblioteca Clementino, na capital Praga, criada em 6 de fevereiro de 1777. Muitos a consideram a biblioteca mais bela do mundo. Este será o nosso ponto de partida para a nossa jornada virtual. Bem, continuando o que nós estamos falando na aula passada, perdão. Bem, para começar, vamos subir o nosso quadro negro, continuando, né, nosso assunto. Chamaremos nosso assistente virtual, Mãozinha, para nos dar uma mãozinha. Vamos conceituar, primeiramente, hipótese na acepção da ciência. O que são hipóteses? Olha, fazendo um parágrafo, até hoje me lembro de uma coisa que meu professor de filosofia no ensino médio disse em sala de aula. E isso foi em 1980, 1981. Vocês sabem qual é a definição de hipótese do Matuto? Hipótese é aquilo que não é, mas a gente finge que é para ver como seria se fosse. O pensamento hipotético tem muito disso. Pensar no e se? E se a gente estiver errada? E se certo fenômeno tiver outra explicação, uma explicação mais adequada? E se a Terra girar em torno do Sol, ao invés do Sol girar em torno da Terra? Podemos conceituar hipótese como uma explicação provisória que ainda não teve a devida verificação ou corroboração, ou mesmo comprovação. Bem, e no caso das leis científicas ou das leis naturais? Antes de tudo, temos que falar que essa distinção depende do filósofo da ciência. Os filósofos que têm um posicionamento mais ortodoxo e positivista tendem a chamar de leis naturais. Existe uma confusão gerada pelo uso da palavra lei. Para a ciência, a palavra lei não tem o mesmo significado que tem no direito. As leis científicas não têm o mesmo sentido das leis do direito e da magistratura. No sentido mais ortodoxo, para a física, uma lei natural é as relações entre grandezas variáveis. Por exemplo, a lei da gravitação universal de Newton: matéria atrai matéria na razão direta das massas e ao inverso, o quadrado da distância. Temos aí relações entre grandezas e variáveis, como massa e distância, e segundo Newton, a força de atração gerada pelas massas dos corpos. Bem, continuando, porém, essa descrição de relações de grandezas entre variáveis não é uma explicação do porquê dessas relações ou por que essas relações ocorrem. Quando a gente tem uma explicação, ou pelo menos uma tentativa de explicação, a gente tem então uma teoria. E não, uma teoria não é apenas uma teoria, não no sentido da ciência. Esta é outra confusão criada pelo uso diverso de um certo termo, no caso a palavra teoria, que tem vários sentidos. Teorias científicas são formulações para dar explicação a leis científicas, que têm, por sua vez,
que por sua vez, né, são obtidas pela verificação de hipóteses. As questões da correspondência entre fatos e evidências e as teorias, essas questões vão ver mais profundamente quando estudarmos a filosofia da ciência no século XX. Do século XX, né? Bem, vamos continuar. Ilustrando o nosso próximo ponto. As pessoas, em geral, associam ciência a palavras como método, razão, objetividade, lógica, e a arte associa imaginação, emoção, subjetividade, inspiração. Mas essa associação, essa separação é válida? Em outras palavras, é desta forma que podemos diferenciar a ciência da arte? E a ciência de outras formas de conhecimento? Como religião, filosofia, senso comum. Como religião, filosofia, senso comum. O escritor Rubem Alves, falecido em 2014, no seu livro A Filosofia da Ciência, conta que quando era criança no interior, os parentes mais velhos, tios, etc., se reuniam depois do jantar para contar causos. Um tio contava uma história daquelas bem difíceis de acreditar. E o que acontecia depois? Um outro tio contestava a história pedindo provas, evidências, contestando que aquilo ia contra as leis da natureza, que aquilo nunca tinha sido observado antes. Não. O outro tio começava a contar outra história, dizendo que coisa do tipo: isso aconteceu com você? Ah, isso não é nada. Pior foi o que aconteceu comigo. E contava uma história mais difícil ainda de acreditar. Então, a questão agora é o seguinte, o que Rubem Alves colocou. O que eles estavam fazendo ali? Eles estavam fazendo ali é arte. Eles estavam contando histórias pelo próprio prazer de contar histórias. Essa é uma postura artística. O que importava era a qualidade da história no momento em que ela era apreciada. O objetivo da arte é criar discursos na forma de obras que são validadas pela própria arte, por critérios desenvolvidos pela arte. E a ciência? O objetivo da ciência é criar discursos que são validados pela natureza e não só pela ciência. As teorias da ciência têm que ser justificadas pela natureza. E por isso, o método científico é um método para investigar a natureza. Então, já podemos vislumbrar uma forma de diferenciar ciência de outra forma de conhecimento. Os objetivos são diferentes. O filósofo da ciência, Alan Chalmers, aparecendo aqui, chama de metas da ciência. As metas da ciência são justificadas pela natureza. As metas da arte não precisam dessa validação. E assim também, as metas ou objetivos da religião são diferentes daquelas da ciência. Bem como outras formas de conhecimento. E nós vamos agora nos aprofundar um pouquinho. Certo? Vamos mudar um pouquinho de cenário. Até logo, mãozinha. Recolhendo o nosso quadro negro. Então, recapitulando. Vamos dar uma recapitulação agora, primeiro. Desculpa, mas antes de mudar, vamos falar um pouquinho mais de cada uma delas, certo? A arte. Vamos lá. Ciência e arte. Tem como metas a colaboração. A elaboração de discursos ou obras que são avaliadas e justificadas de acordo com critérios desenvolvidos pela própria arte. Filosofia
A filosofia atualmente tem como papel as explicações que não dizem respeito à natureza, e sim às causas primeiras, a metafísica, que é a teoria do conhecimento, a epistemologia, a teoria do ser, a ontologia, a teoria do correto, a ética, a teoria da beleza, a estética. E temos que considerar que não é possível fazer ciência sem fazer filosofia, até porque a ciência é uma filha da filosofia natural. Exemplificando, a ciência está fundamentada no realismo, que é o pressuposto que existe um mundo real e que o mesmo pode ser conhecido. Não se faz ciência sem considerar isso, que existe um mundo real. Este é o realismo científico, que é um pressuposto metafísico e não uma hipótese científica devidamente comprovada. Então, pense bem aqui, a comprovação do realismo científico está além do objetivo da própria ciência. A religião tem como pressupostos as explicações que vão além daquelas da natureza, como a crença em um ser criador e acima da natureza, sendo justificada pela experiência pessoal e fé e revelação dos fundadores da ciência. Já a pseudociência é toda forma de conhecer que se diz científica, mas não tem status filosófico para tal, por faltar procedimentos metodológicos adequados ou elaboração teórica coerente com os resultados metodológicos. As teorias científicas têm que ter coerência com o resultado metodológico. Como, por exemplo, a astrologia, né? Devemos lembrar que tudo isso faz parte da cultura simbólica humana. Todas as formas do conhecimento humano são parte integrante daquilo que chamamos de cultura simbólica humana. Enfatizando um pouquinho e sublinhando esse simbólica humana. Vamos dar passar pelo nosso túnel digital agora. Isso aqui me lembra mais Dark do que Matrix. Vamos para cá. Opa, veio parar na Lua. Mas aqui tem uma visão privilegiada do nosso planeta azul. Destaque para a América do Sul. Ou podemos dizer para as Américas, né? Continuando, podemos classificar a ciência de várias formas. Prefiro a classificação em ciências naturais, formais e sociais. As ciências naturais estudam os fenômenos da natureza, fenômenos da natureza, a própria natureza. Podemos dizer que são as ciências que estudam tudo aquilo que continuaria a existir se o Homo sapiens não existisse. As ciências naturais são a astronomia, a física, a química, a biologia. As ciências formais são aquelas que estudam as relações lógicas, como a matemática, a lógica, a cibernética. As ciências sociais são aquelas que estudam o fenômeno social humano, o fenômeno social, e não o ser humano como um animal, como a sociologia, a antropologia, a economia, entre outras, né? Podemos dizer que as ciências sociais estudam aqueles fenômenos que são diretamente ligados ao humano, que não existiriam se as sociedades humanas não existissem. Certo? Então, para a gente começar a entender essa diferença, né? Todas as ciências se relacionam, tanto as formais com as naturais, mas também com as sociais. A física usa a matemática como ferramenta, existem ciências interdisciplinares como a bioquímica, a psicobiologia, a sociobiologia, apesar de todas as controvérsias envolvidas. Mas vamos, bem, voltamos. Vamos voltar para. Acabamos de voltar para a Terra, né? Aterrissamos
aterrissamos, perdão, às margens do rio Maipo, na Cordilheira dos Andes, no Chile. Bem, mais um pouco, bem, de volta à nossa biblioteca. Agora estamos nos aproximando do fim do nosso vídeo. Espero que tenham gostado. A vantagem de apresentar, dizendo mais uma vez, um assunto desta forma, é que o vídeo pode ser revisto toda vez que quiserem. E vocês podem tirar dúvidas à vontade, perguntando via comentários. Temos sempre vantagens e desvantagens de acordo com o nosso meio de comunicação. Presencialmente também temos desvantagens e vantagens. Devemos usar todos os meios para obter o conhecimento. E lembre-se, conhecer não é apenas se informar. Há uma diferença muito grande entre informação e conhecimento. Estamos numa biblioteca para lembrar, de novo e sempre, uma coisa. A leitura continua sendo nossa principal fonte de construção do conhecimento. Leiam sempre, leiam muito. No final vamos ver a bibliografia sugerida para o nosso curso. Aqui temos nossos aplicativos auxiliares. Eu sou assinante do VideoScribe, uso os aplicativos como OBS Studio para captura de vídeo, Audacity para edição de som e Shotcut para edição de vídeos. São aplicativos livres que vocês podem baixar à vontade e usar. Tem muito vídeo no YouTube ensinando a usá-los. Vamos, temos uma longa estrada pela frente. Até logo, pessoal. Vamos continuar no caminho.